A caixa de direção elétrica do seu carro também apresenta este defeito? Então acompanhe comigo a desmontagem da caixa de direção. Terminal pouco de folga, protetor de calor, coifa, marcador de posição, guarda-pó, tirando o conector do sensor de torque e o terra, tirando o motor, estrias fêmea e macho, tirando o sensor de torque, braço axial, muita folga, tampão de acabamento, porca travante, parte do cabeçote, regulador, molinha e mancal, tirando o peão com engrenagem, sacando cremalheira. Gostou da dica? Quer mais? Se inscreva no canal, deixe o seu like e valeu!